Muito bem, de volta com o TVC, agora desta quinta-feira, e vamos falar do TVC na rua. Recebemos algumas imagens onde é uma dúvida, também misturado com uma reclamação. É containers que estão estacionados em vias públicas, e isso tem gerado aí dor de cabeça para quem transita nessas vias. Olha só, ocupando o espaço, tá vendo? E aí o cidadão nos mandou, pediu, falou, ah, eu quero ser identificado, porque senão depois eu posso sofrer aí alguma represália. Acontece que aqui na rua tá esses containers ocupando boa parte da via e isso gera dor de cabeça para quem tem que transitar. Essas imagens foram feitas na rua Getúlio Garcia Marques, esquina com a rua Fernando Milan, lá no bairro Nova Três Lagoas. Dá uma olhada aí. Então, assim, o pessoal está usando muito agora esses containers para a construção civil, onde guarda os maquinários, ferramentas, para outro dia poder trabalhar. Aí, nós recebemos, em princípio, achando, falando, não, pode. Está estacionado, está bonitinho. Atrapalha? Tudo bem, mas se um carro tivesse estacionado, também ia ocupar esse espaço, né? Aqui nessa foto fica bem detalhado, porque tem aqui uma carretinha, tem outro carro e tem um container, fica complicado de passar. Nós então resolvemos entrar em contato com a prefeitura que nos encaminhou para o setor de fiscalização e postura do município, onde fomos informados que sim, é irregular, não pode. Desse modo, irão pedir para o fiscal ir até o local, vai ser feita uma análise dessa situação de todo modo e aí para ver o que pode ser feito e, claro, a construtora ou o pedreiro vai ter que retirar aí este container porque está de forma irregular. A prefeitura também informa que denúncias são denúncias oficiais, ou seja, tem que ser feito pela ouvidoria, treslagoas.ouvidoriapublica.online ou pelo telefone WhatsApp 67992136400, 67992136400. As pessoas devem denunciar, mandar fotos, endereço, quanto maior o número de informação, melhor para você feita a denúncia. Então, se você tem um container, saiba que desse jeito não pode.